né? Fomos lavar, né? Costão do ano, né? Só o senhor, assim. A partir do ano que vem. Baixão limpou tanta casa, cortou tanta casa, mais de 2 meses tanta casa. Agora a irmã Divina tá, tem uma semana, tá pagando pra sobrinha dela. Não é fácil não. Nossa, que cheirinho de balde.